Levanta cedo aqui no sítio de da flor e vai cuidar das criação, tratar, depois vem tirar o leite, depois que a gente tira o leite a gente vai processar o queijo. O queijo é uma receita de 50 anos atrás que eu aprendi com a senhora que chamava Dona Olímpia. E o turista acha bom demais. A gente arruma um cafezinho da manhã pra eles com queijinho, canastra artesanal. A gente produz aqui para agradar todos os amigos e turistas que vêm no sítio aqui, hospedar aqui.